aí aplaudir a abertura oficial, entrega da chave, dando início então ao Carnaval 2008. Antônio Barqueiro, Sebastião Pires, José Freire e Sebastião Firmino, que eu me lembro. É porque primeiramente era o Carnaval de Salão, né? Depois do Carnaval de Salão é que surgiu, começou os blocos, nos anos de 71, mais ou menos. Existe 71, 72, 73, existia esse bloco, existia dois salãozinhos, um de baixo e de cima. Quando saiu de Além Paraíba, tinha o Minas e o Rex. Como eu sou negra, não entrava no Rex. Minha geração, depois eu fui convidada, não, agora não vou. Quando eu era mocinha, menininha, eu não podia entrar no Rex, a minha cor não permitia. Aí eu ia pro Minas Clube, por causa da cor. Quando eu cheguei aqui em São Domingo, aí tinha também. Uns falavam comigo, neném, Salão dos Pretos. Aquilo ali é o Salão dos Pretos, aqui é o Salão dos Brancos. Aí os anos foram passando, continuou São Domingo com aquele broquinho, sem, né, sem formalidade, sem nada. Aí quando eu casei, né, aí eu já residia aqui em São Domingo e a turma continuava com esse broquinho. Aí surgiu a ideia da gente fazer uma escola de samba, largar o bloco e surgir a escola de samba. Só que não me lembro a data exata, 88, me parece, foi 88 que nós organizamos, aí nos organizamos. Aí, ó, e foi o samba mesmo no pé. A verde e branca é porque a gente tinha que escolher pelo menos duas cores para trabalhar em cima. E como aqui a gente vive na natureza, essa foi a inspiração, a gente usar mais o verde do que o branco ainda. Mas precisava ter uma outra cor para compor as cores da escola. Uma só não era permitido. Então, votamos e escolhemos verde e branco. A verde e branco chegou, e trazendo alegria, com muita força, emoção e fantasia, muito trabalho, força e magia, chegou! Mais de 10 anos depois, né? A mesma fantasia. Eu me lembro de um enredo que o Teco, que é quem escreveu os enredos aqui, eu cantei pra ele, ele não se lembra desse enredo, ele não tem anotado, e eu sei ele todinho, e ele não se lembrava. Comecei na primeira reunião, quando foi fundada a diretoria da escola, e automaticamente a escola, né? Então, me convidaram para fazer o primeiro enredo. Aí eu conversei com a Cida, e ela, a Aparecida Fernandes, no caso, né? Ela fez o primeiro enredo e eu só coloquei a música, eu e o lado. Então, a partir daí, eu já comecei a fazer todos os enredos para frente, de 99, 89 para frente. E até o último ano, de 2009, foram meus os enredos, tirando esse que a Cida fez em 88. E nunca mais eu parei, que aí eu cheguei a ser presidente também da escola por um período, fui tesoureiro, eu fui faxineiro, eu fui costureiro, eu fui tudo que podia ter sido. Ajudava na bateria também, quando faltava alguém, nos ensaios. Então, essa minha participação foi isso aí. Foi só um pouquinho. Adão e Eva são os culpados de nesse mundo ter nascido o pecado. Adão e Eva são os culpados de nesse mundo ter nascido o pecado. Eu falei que surgiu. Surgiu a inspiração do mundo, nova prima grandiosa invenção. E o Criador, ai o Criador, fez o mundo sua melhor invenção. Mas na história, eu falei na história,
teve uma outra versão. As fantasias é o seguinte, já no início a prefeitura dava uma cobertura, a gente comprava os panos e elas eram confeccionadas aqui mesmo. No início foi até a dona Maria Helena, tinha uma confecção, e ela cedia na semana, na época do carnaval, essa confecção que já estava praticamente fechada, né? E a gente reunia um grupo de costureiras e pessoas interessadas que iam lá para esse galpão dela lá e confeccionava lá. Então, durante alguns anos foi lá. Depois a gente começou a reaproveitar as fantasias e aí levava para alguma casa e alguma costureira ia fazendo de pouco a pouco. A gente dividia para alguns grupos. Tudo novinho, tudo comprado, tudo feito nossos próprios suor. Né? Depois, os anos foram passando, aí foram ganhando fantasia, grupo de pessoas conhecidas, aí ajeitava uma fantasia ali, aí eu ganhei uma fantasia do meu sobrinho lá de Além Paraíba, aí ganhavam, aí a gente, entendeu? Mas o início mesmo foi tudo confeccionado aqui, juntava a Cida, né, irmã do Neneco, as costureiras, a Ivani trabalhou muito. A Eli também trabalhou um pouco, ajudou um pouco. Isso, a Neuza, né? Essa aqui, a fantasia, foi nós mesmos que fizemos. Tem até os vestidos, o meu e da Cida eu tenho até hoje, só tá aí. Esse aqui foi o meu, esse aqui é da minha irmã. E foi muito bom. Nossa, era bom demais. Na época minha de criança, até que eu saí de índio, aqui tinha a dona Marilene, ali, no Mendonceu. Aqui, morando na praça aqui, ela montou uma confecção e ela sempre fez fantasias de carnaval, sabe? Ela, Marilene, do Tião, ajudava. Tinha uma confecção para fantasias de carnaval. Era o ano inteiro trabalhando, o ano inteiro, né? Trabalhando para as fantasias. Então, já tivemos esse glamour de se sentir mesmo na avenida lá do Rio de Janeiro, entendeu? Nossa, eu lembro lá quando a Zilma morava em frente onde é a dona Maria Helena, né? Uhum. Onde mora o pai do Luizinho, né? Mora lá hoje. Eu lembro que foi até que tinha índio, borboleta, e ela ficou assim aquele tempo lá à noite pintando o rosto das crianças, montando tudo. Para mim, assim, esse foi um dos mais marcantes para mim, aquela toda preparação, você ali esperando para ser arrumado, né? A escola tinha um tema lá, tá? Do ano. Mas as fantasias nem sempre combinavam com aquele tema. Eu, Cleo, nada a ver com o desfile. Você vê, tem nada a ver. Mas era a fantasia que tinha lá, a gente pegou. Entendeu? O importante era estar lá. Era sair, era fazer mais volume, né? Quanto mais gente, melhor. Conta a história da capa. Não, a história da capa. Conta a história da capa. Não, assim, porque primeiro ano, né? Me sentindo na beija-flor no Rio. Então, aí a Madre Márcia queria que eu colocasse um negócio cheio de pena, coisas na cabeça, mas eu achei assim, bem pesado. Eu pensei, ah não, vou com uma capa. Só que a fantasia era muito curta. Falei assim, se o pai me ver passando ali, né, ele vai barrar na hora. Então, pelo menos uma capa eu vou ter que colocar. Aí coloquei a capa, mas na hora de sambar, você sabe, né, todo mundo no fluxo e tal, a capa ia pra lá e pra cá. Quando eu passei perto do pai, minha filha, eu tive que fazer só assim, ó. Só assim, porque senão, sinceramente, eu não terminava de tiro, não. Tudo da mãe, gente. Quando eu falo que eu herdei esse espírito carnavalesco dele, eu não estou mentindo. Aí que vocês estão vendo a bateria. Eu adoro a bateria. Eu posso dizer assim, eu não sou mestre de bateria, mas só de eu ficar, saber que ela está na minha responsabilidade, eu me sinto feliz. Os meus bateristas me respeitam muito, amo todos eles. Então é isso aí. Meu pai, ele montava os blocos de antigamente, ele eram os blocos de corda, né? E vinham os bateristas de Angerica, fazia o carnaval, puxava o bloco dele. Eu aprendi
entrar na bateria, gostar da bateria com o meu amigo Tanide. O Tanide, a gente entrou participando com ele. Eu era baterista na época. A bateria, no meu ponto de vista, até me emociono, porque aqui, o pessoal da bateria sofre demais. E a bateria numa escola de samba é o principal. A gente aplaude, elogia a rainha da bateria, mestre Salle porta-bandeira, os destaques, mas se não houvesse a bateria, se não tivesse o grupo que aguenta a pressão, não tinha desfile nenhum. Não é só aqui no Amador, não. Até no profissional, na escola de samba do Rio, São Paulo e outras cidades aí, se a bateria não segurar, acabou. Porque ela leva o ritmo, ela leva a empolgação. Então a minha emoção em pedir aplauso à bateria foi exatamente para isso. Para eles sentirem que a bateria era o nosso principal alvo da escola. Foi assim, quando chegava aqui em cima, nós quando eu vi a bateria, né? A bateria, a rua cheia, todo mundo aplaudiu. Ai, mas aí é, se subia, gente, valeu a pena as noites, era uma loucura, filho pequeno, né? Trabalhava o ano inteiro, a época de pegar firme, né? Escola, gente, e a gente tem cansaço, com estresse. Quando chegava assim, nossa, mas dava um furo tão grande que eu... Se você machucasse o pé, já talvez seria o bastante para você sair. Não, você ia na ponta do pé, aquelas pessoas te aplaudindo, entendeu? Ali tava ali para ver você. Então você já vinha com aquele pensamento: eu não posso decepcionar. Aquelas pessoas estão ali atrás da corda, que tinha uma corda, a corda, né? Separando. Estão ali para me ver. Eu não posso fazer feio. É o nome da minha escola. O pessoal sambava muito, ajudava. Era muito animado, começava lá embaixo, terminava cá em cima, todo mundo sambando por igual, todo mundo fazendo muito bonito. Entendeu? Aquela emoção, porque você via no sangue o pessoal sambando. Você vê samba, que pessoas que nunca viram escola de samba, entendeu? Tinha pessoas que nunca tinham visto. Então foi bom demais, E os comentários depois, os elogios depois da escola, então, fevereiro. Nossa, foi assim, né? Tá na roça. Muita gente. Aqui em cima, hoje é a praça, ali era um campo, então era aberto. A gente era obrigado a cercar com cordas para o público respeitar o espaço, mas aquilo lotava, tanto de um lado quanto do outro, da rua, o campo ficava cheio, estacionamento não tinha, mas o campo ficava lotado de carros, virava-se o estacionamento. É, Barqueiro, Baixão Pimino, meu pai, João Messia, meu avô Gregório, meus dois avôs. Fizemos cercado de esteira e coberto de sapé. Aqui, onde é o CRAS e a Casa da Ordem ali. Foi o primeiro ponto de apoio para carnaval. Era o salão que tinha, se eu não me engano. Era o salão que tinha. O piso era o quê? Era terra batida. Não tinha piso cimentado nem nada. Foi o primeiro carnaval. Chuva ácida. É a condição do frente. A ele está em destaque, representando a terra e todos os componentes. Dudu, Rogério, Ciel, Priscila, são os monstros da poluição da nossa mãe terra. E aí, a bateria com a madrinha Adriana, ou a rainha do carnaval, e a rainha menina do carnaval, Semaia. Continuando aqui com os puxadores. Vamos lá! Ele mostrou o lixo e ao mesmo tempo a reciclagem. E tinha também, mostrando aquele planeta, né, o globo, que eu achei aquilo muito interessante. Eu fiquei muito encantado quando eu vi aquela... que eu não, até então eu não tinha visto, nem nos ensaios não deixou a gente ver. Então foi uma surpresa na avenida. Quando entrou com a comissão de frente, eu achei muito chique. Para mim, foi o momento mais marcante. Hoje, a partir
22 horas e 30 minutos, lá no bar do Gil de Zaga, aquele baile que vai até o O desfile acontecia no início, logo no domingo. A gente começava por volta de 7, 7:30, já descia para a concentração. Que o primeiro desfile, eu lembro, ainda foi lá no colégio, né? Hoje Escola Municipal de São Domingos, né? E a gente se concentrava lá, usava todas as salas lá, o pessoal se organizava, um quadro se organizava em casa mesmo. A gente se reunia aqui embaixo, no começo da rua, aqui da avenida, e saíamos 8:30, 9 horas, e esse desfile só acabava 11 horas da noite. Eram praticamente 2:30, 3 horas de desfile a partir do ponto que a escola partia, né? Acho que foi a penúltima vez que teve a escola, né? Foi dessa que a Marilene foi de destaque, nós fomos de destaque, dessa daqui. Que a minha ala preferida era da Baiana. Aqui, ó. A gente foi de destaque. Mas a preferida minha era a ala das Baianas. As alas muito perfeitas, ninguém ensaiava nada. Cada um era da sua ala, não tinha ensaio. Então, era assim, a escola vai sair 9 horas da noite. Todo mundo ia para a concentração lá embaixo. Todo mundo entrava nas suas alas direitinho ali, não tinha ensaio. Se tinha lá a ala da Baiana, as Baianas tudo perfeito, as alas todinhas dos índios, as alas do futebol e etc, todas as alas. Porque eu não tenho nem recordação se esse 2008, eu não lembro agora, não vi o desfile todo. Se tinha carro alegórico, a gente tinha isso. O pessoal empurrava, o seu avô, inclusive, foi um dos matriarcas, no caso, patriarcas, né? aqui de escola de samba, né? Que fundou, acho, a escola de samba aqui, empurrando o carrinho. Então, o Zé ainda comentou que um dia ele veio num carro alegórico, fizeram um carro, mas tamparam ele tudo de bananeira, coqueiro, ele veio dirigindo por um buraquinho. Tipo assim, só dava pra ele ver um buraquinho. A gente estava acostumado com bloco, a gente colocava um negócio no rosto, né? Aí, pra não aparecia o rosto. E já na escola de samba tinha aparecido o rosto das baianas, desfilava e eu ficava, roda baiana. Era genial, sabe? Nossa, se tivesse a gente for voltar o tempo e filmar, você não era nascido. Você tinha orgulho do povo de São Domingos. Era muito bonita essa roupa, né? Era um trabalho perfeito. É desse tempo do Bastião Firmino. Isso aqui é bomboleza. Eu fiz muita roupa de camisa, calça, tudo. Fazia muito cordão, né? Embanhava também para poder adiantar. Eu costumava embanhar. Pena que acabou. Passava até na máquina, embanhava na máquina. Hoje o povo não quer mais fazer nada. Cheio, né? Sempre cheio, graças a Deus, né? Carnaval era um entra e sai, né? Pessoal querendo roupa, quer ver pão. Trabalhei muito pro carnaval, muito mesmo. Ih, nossa, nada vai ser. Tinha dia que me fazia raiva, tá dia eu achava bom. Mas a senhora achava melhor porque ficava com raiva. Eu não ligava não, porque o Zé tava, vocês tu tava brincando, né? É. E era, eu ia também, ué. E era muito bom, né? Agora pular, nunca pulei. Só pulava bonitinho, só na máquina, né? Pulava pra fazer, mas pra pular lá, não. Fazia cordão, eu inventava fazer cordão, meu Deus, como é que fazia cordão? E eu vendia muito cordão, a R$1, 50 centavos. Cordão de plástico. Vendia chapéu. Fazia com o chapéu da Dona Jandira, hein? Já lembra, né? Chapéu de plástico. Era bom. De crochê de plástico. O povo gostava muito. Vai ter, Rodolfo? Vai ter.
Agora até o Iau eu não gosto mais muito. Eu ainda costumo ir para não ficar sozinha muito, né? Mas aí eu acho que tá faltando isso. É gente mais jovem, entendeu? Essa geração aí tá meio devagar. Tá deixando passar esse legado que nós construímos e não pode. Lógico que na minha época já tinha televisão, já tinha várias coisas. Mas, por exemplo, não era tão forte o celular, não era tão forte essa mídia, né? Então, e a gente não podia sair tanto, né? As crianças hoje, com 10 anos, 12 anos, às vezes vai onde quer, assim, lógico que com responsável, mas tem oportunidade de sair. Ah, vamos pro carnaval em tal lugar? Vamos, tem oportunidade de sair. E a gente não. A nossa oportunidade de aproveitar era o carnaval e a 4 de agosto. Né? Falei sobre isso, né? Então, assim, quando chegava o carnaval, pra mim, até hoje, é uma das melhores festas do ano, a gente aproveitava o máximo. Então, um momento muito esperado da nossa escola, principalmente pro público infantil, era o matinê. Porque acontecia o matinê no domingo, na segunda e na terça. Então, era muito esperado, muita gente de fora via para trazer seus filhos para colocar no matinê, porque era muito tranquilo, não tinha bagunça, não tinha problema, era separado. De um lado brincavam-se os adultos, do outro brincavam-se as crianças. E aqui, como sempre foi um lugar de paz, deixavam os filhos soltos à vontade, brincando na roupa. Então era muito animado mesmo. Igual tinha o matinê, a gente ia para lá 2 horas da tarde, saía na hora que acabasse. E assim, a sensação era que tinha uma corda também separando. Nossa, se você passasse pro outro lado da corda, parabéns. Era sensação, né? Era separada adultos e crianças. Se você conseguisse só passar por debaixo da corda, aquilo era maravilhoso. Essa geração da época do nosso desfile aqui, de 87 até 2000, até 97, 98, por aí, até 2000, eu vi essa empolgação nos homens, nos jovens, nas crianças, mas 2008 e 2009 foram os dois últimos, eu já não vi isso mais. E aquela geração de 80, que é a minha geração, já tem que estar com 50 anos hoje, quase 60 anos aí, eu tinha um grupo de pessoas que todos eles participavam. Eu posso até citar algum nome de alguns, que inclusive tem eles no vídeo, Elbert, Gelson, Max, Caju, Marquilande, Fernando, Luciano Dutra, Ricardão, Salvador, e vai por aí afora, essa galera daquela época, Quilino, é um pessoal que se empolgava mesmo, que não tinha tempo ruim, e se fosse sambar às 4 da noite, direto sambaria, bebia, se divertia, sem confusão, sem nada. Então, eu acho que tá aí o ponto. A geração, acho que a cada geração que passa, acho que muda um pouco a mente de cada um, os interesses e os gostos, né? Vai fazer o quê? Seria tão bom se tivesse sido continuado até hoje, voltasse. Foi maravilhoso, foi um tempo tão bom pra gente, um tempo de alegria. Alô, Verde e Branco! Nós estamos aqui! Volte, vamos cair na folia! Ela deveria voltar porque ela trazia muita alegria pra gente aqui, traz até hoje. Portanto, quando aproxima o carnaval daqui, o pessoal já começa a cobrar. Poxa, deveria voltar aquelas escolas de novo. Deveria voltar. Então só fica nesse deveria, né? Então eu, por isso que eu peço. Vamos animar de novo para poder ver se volta essa escola de samba de novo aí, essa Verde e Branco, muito querida em São Domingos, que foi muito linda. É isso aí, não tem muito o que falar, não. Porque se a gente for expor o que a gente sente, é difícil em palavras, né? Mas a vontade é voltar. É voltar porque a gente precisa da Verde e Branco. Se tiver algum jovem que queira levantar, procure nós, que nós damos incentivo para ele também. Né? Verdade. Nossa, estamos juntos. Vamos voltar? Mas eu faço esse apelo, vamos fazer mais um pelo menos, vamos unir todo mundo de novo. Eu adoro, sabe? Adoro, sou apaixonada em carnaval. Quando eu vejo um samba, ele me convida. Ele faz eu levantar da cama e querer sambar, sabe? Então eu acho que isso valeu a pena a nossa vez de banco, esse tempo que a gente viveu, né? Conviveu, a alegria que ela nos deixou e nos deixa até hoje, né?
no contar, hoje vou até sonhar lá com meus meninos, meus filhos, meus palhaçinhos, com as baianas, com a chuva e o samba, sabe? Eu acho maravilhoso, tá no sangue.